E a gente começa te contando que a Federação da Agricultura do Paraná e a Frente Parlamentar da Agropecuária cobram medidas emergenciais do Ministério da Justiça sobre o agravamento do conflito fundiário no oeste do estado. Os representantes das duas entidades voltaram então a se manifestarem depois que mais um episódio de violência foi registrado na cidade de Terra Roxa. Indígenas que estão em uma propriedade rural invadida desde julho no município entraram em confronto com integrantes da Força Nacional na última sexta. Imagens feitas por moradores da região mostram os indígenas muito próximos ali ao maestral rural, alguns com arcos e flechas, mirando contra os policiais. Em um determinado momento, os agentes saem do local em dois veículos da instituição. O Ministério da Justiça e Segurança, que é o responsável pela Força Nacional, informou por meio de nota que os agentes estavam em negociações pacíficas com os indígenas quando um grupo atacou e subtraiu a carabina de um dos integrantes da corporação. Ainda conforme a pasta, o agente preferiu não reagir e depois disso os indígenas decidiram recuar para dentro da aldeia com a arma. Depois de algumas horas, a Polícia Federal e a Fundação Nacional do Índio foram até o local e, após negociações, recuperaram esse armamento sem que houvessem feridos. Por conta de mais uma ocorrência na região oeste, a Federação da Agricultura do Paraná informou que pede oficialmente que aconteça uma audiência pública com o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski. A entidade cobra medidas emergenciais do governo federal para evitar uma nova escalada de conflito entre os indígenas e também os produtores rurais da região. O Ágido de Meneghetti, que é o presidente interino da FIEP, falou sobre esse ofício que deve ser encaminhado ao ministro. Eu estou muito preocupado com tudo isso e, por último, teve esse fato de violência na região ali, ao qual a Guarda Nacional, que deveria proteger-nos, apanhou dos ditos indígenas, tomaram um fuzil, um capitão da Força Nacional ficou ferido. Nós, o sistema FIEP, pedimos audiência com o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, colocando isso em pauta para a gente chegar à conclusão aqui quais ações urgentes, efetivas e imediatas, né, nós podemos tomar aí com relação a essas invasões de terra e assim segurança jurídica que está aqui dentro do estado do Paraná, na região oeste ali, né, que muito nos preocupa, uma escalada de violência abrupta, né. Então nós precisamos ver qual é o melhor caminho, a solução pacífica que o ministro tem a oferecer a toda a população paranaense. Ouvimos então o presidente interino da FAEP, que é o Ágido Meneghetti, falando a respeito dessa situação no oeste do Paraná, e o presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária, o deputado Pedro Lupion, do Progressistas, também falou sobre o caso e informou que pretende pedir então essa convocação de Lewandowski na Câmara Federal. O objetivo é que o ministro explique as providências que estão sendo adotadas pela União para tentar solucionar esse conflito. A gente vai ouvir agora um trecho então do que o deputado falou. As imagens são absurdas e falam por si só. Acompanhe comigo. Os ditos indígenas, que invadiram as áreas dos proprietários rurais de Terra Roxa, simplesmente partiram para cima da Força Nacional, roubaram um fuzil da polícia. E nós, fazendeiros, que somos os malfeitores, nós, proprietários rurais, que somos os criticados. Onde está o Ministério da Justiça? Já fizemos audiência, já pedimos satisfação em relação a esse caso, mas nós estamos em cima. Essa semana, já estou protocolando mais uma vez a convocação do Ministro da Justiça para explicar o porquê que a Força Nacional nem contém os indígenas, ditos indígenas contém, e agora até as armas está perdendo para eles. O conflito por demarcação de terra na região oeste do Paraná já é histórico. Desde o começo do ano está se intensificando. Indígenas reivindicam novas áreas porque durante a construção da usina de Itaipu, muitas regiões das cidades de Terra Roxa e Guaíra foram alagadas. Não é de hoje que a gente alerta que a situação lá vem piorando, que a violência está escalando. Você veja, as primeiras notícias eram brigas verbais. Depois a gente começou a noticiar aqui que produtores rurais e indígenas, como bem disse o deputado, ditos indígenas estavam brigando. Agora, os ditos indígenas estão atacando a própria polícia. Qual será o próximo passo? É preciso que o governo federal, através do Ministério da Justiça, tome providências rapidamente. E por que ditos indígenas? Porque nós já mostramos aqui na Jovem Pan que um dos caciques da região alega que esses índios, ditos índios, são paraguaios. Então, nem brasileiros são. Ninguém é contra discutir a questão fundiária indígena. Pelo contrário, mas isso precisa ser feito dentro da lei.
Se querem desapropriar, e parece que o governo PT quer fazer isso, que façam pelos meios corretos. Ninguém pode admitir alguém derrubar a cerca e atrapalhar quem está trabalhando. Ah, Itaipu vai comprar áreas. Que compre, que faça a discussão, que isso seja feito de forma bem transparente, nós vamos acompanhar isso por aqui, mas não dá para admitir gente de fora do país vir aqui, derrubar nossas cercas e causar o caos. E não deixar quem trabalha em paz. É um absurdo o que está acontecendo em Guaíra. E eu não entendo por que a mídia brasileira, boa parte dela, dorme em berço esplêndido. Não falam nada. É como se Guaíra não existisse. O que é um absurdo. Aqui não. Nós vamos continuar relatando esses casos e pedindo explicações das autoridades. Não dá para se admitir que isso ocorra. Sob pena de daqui a pouquinho não ser mais só em Guaíra, ser ali no Mato Grosso do Sul, mas deu certo aqui a confusão, vamos invadir no Mato Grosso, vamos partir para Santa Catarina, porque bandido é assim. Se eles verem a porta aberta, eles vão atacar mesmo. A grande pergunta que fica, além de tudo isso, é onde está de fato a ministra Sônia Guajajara, que tem por responsabilidade cuidar e zelar pela política, né, indígena do Brasil, que tem por responsabilidade ajudar a mediar esse tipo de conflito. Porque é inadmissível que essa situação continue escalando do jeito que está. A gente percebe que a FAEP ali fala que eles pretendem conversar com o ministro Lewandowski. Não sei se é a pessoa certa. Quero lembrar aqui que enquanto ele ocupava uma cadeira no Supremo Tribunal Federal, ele foi se reunir, foi participar de evento, foi plantar mudinha com a MST. Então, assim, a preocupação com a segurança jurídica do campo, pelo visto, nunca foi algo relevante para o ministro da Justiça. Não era quando ele estava no Supremo Tribunal Federal, parece que não é agora. Porque quando você tem o Estado brasileiro sendo desrespeitado, quando você tem as normas brasileiras sendo ali jogadas na lata do lixo, é isso que acontece. As pessoas deixam de acreditar que o Estado, que o império da lei funciona, Mark, e tentam resolver tudo pelas próprias mãos. Você percebe ali os índios atacando a Força Nacional. Você percebe as pessoas desrespeitando e acreditando que tudo vai dar em nada, porque é isso. A polícia não faz o seu papel, o Ministério da Justiça não faz o seu papel, o Ministério dos Povos Indígenas não faz o seu papel, e quem sofre são as pessoas que ali vivem, que precisam ter alguma tranquilidade. É insuportável, insuportável que o banditismo impere e que as pessoas fiquem tentando resolver tudo com as próprias mãos. Isso é o contrário de democracia, de república, seja lá o que for. As pessoas precisam de segurança para continuar produzindo. Ninguém viu nas imagens terras improdutivas ou qualquer coisa parecida, regiões preservadas. Pelo contrário, são áreas que já pertencem àquelas famílias há muito tempo, consolidadas com documento. O Brasil precisa se dar ao respeito, Mark, e honrar aquelas leis que foram votadas no Congresso.